O sol descia devagar por trás das colinas, tingindo o deserto do Arizona de um vermelho cansado. O vento soprava seco, levantando pequenos redemoinhos de poeira que dançavam sobre a terra rachada. O som distante de um corvo quebrou o silêncio, ecoando como um presságio. O rancheiro cavalgava sozinho havia horas, guiado mais pela rotina do que pelo destino. Era um homem de rosto queimado pelo sol, olhos duros, e a barba por fazer denunciava dias de solidão. No cavalo, levava o peso da idade e da culpa. Já não esperava nada do mundo, e apenas o silêncio que o deserto oferecia. O couro da sela rangia, e o casaco gasto balançava com o vento. O rancheiro ajustou o chapéu, protegendo os olhos do sol poente. À sua volta, apenas areia, cactos e ossos de algum animal esquecido. O deserto parecia dormir, mas ele sabia que o deserto nunca dormia e apenas esperava. De repente, algo no horizonte chamou sua atenção. Um círculo de urubus planava alto, descrevendo giros lentos sobre uma colina próxima. O instinto falou mais alto. Puxou as rédeas, e o cavalo respondeu com um relincho curto, relutante. Vamos, parceiro, só mais um desvio, murmurou, com voz rouca de quem fala pouco. O cheiro de morte chegou antes da cena. Um odor amargo, familiar, que fazia o estômago revirar. Quando o rancheiro subiu a pequena elevação, o vento parou por um instante, como se o próprio deserto prendesse a respiração. E lá estava. Uma jovem Apache pendurada numa árvore seca, os pés ainda balançando lentamente ao sabor do vento. Os cabelos negros, longos, cobriam parte do rosto. No pescoço, uma tábua tosca amarrada com corda. O rancheiro ficou imóvel. O cavalo respirava forte, inquieto, como se também sentisse o peso da cena. Ele desmontou devagar, tirou o chapéu e ficou ali, olhando. O sol tocava o horizonte, e o corpo da moça era uma sombra contra o fogo do entardecer. Aquilo o atingiu mais fundo do que gostaria. A frase da placa ardia nos olhos. Os brancos não perdoam. Ele sabia que era verdade. Lembrou-se dos campos em chamas, dos gritos de mulheres, das ordens secas de um capitão que já estava morto, mas cuja voz ainda ecoava em sua mente. Ele também estivera lá. Ele também puxara o gatilho. O rancheiro fechou os olhos, e por um momento pareceu rezar, mas não havia prece que coubesse naquele lugar. Aproximou-se do corpo. A corda era grossa, amarrada de forma apressada. O rosto da moça, sujo de poeira e sangue seco, ainda guardava alguma vida. Um fio de respiração fraca escapava dos lábios entreabertos. O coração do rancheiro disparou. Ele passou a mão no queixo, indeciso. Maldita sorte, murmurou. Ainda vive. Olhou ao redor. Nenhum rastro recente, nenhum som além do vento. Quem quer que a tivesse deixado ali, já tinha ido embora. Pegou o facão da bainha e, com um corte firme, partiu a corda. O corpo da moça caiu mole nos braços dele. Era leve, mais leve do que esperava. O peito dela subia e descia de forma irregular. Deitou-a no chão, sobre um lençol de areia quente. Molhou os lábios dela com um pouco d'água da cantil. Ela tossiu fraco, os olhos se movendo por baixo das pálpebras. Calma, disse ele, sem saber se ela entenderia. Tá viva, ouviu? Nenhuma resposta, apenas um gemido distante, quase um sussurro vindo de outro mundo. O rancheiro olhou novamente a placa. Quis jogá-la longe, mas não o fez. Pegou-a e amarrou-a na sela, como se carregar aquele pedaço de madeira fosse o preço por levá-la. O céu agora ardia em tons de cobre e cinza. O vento aumentou, levantando poeira. Ele olhou o horizonte, e o rancho ficava meio-dia de cavalo. Levar aquela moça até lá seria arriscar tudo, o rancho, a paz, talvez a própria vida. Mas o deserto não deixava escolhas. Ergueu o corpo dela com cuidado e a colocou sobre o cavalo, à frente da sela. O animal bufou, sentindo o peso. O rancheiro ajeitou o chapéu, puxou as rédeas e murmurou: Vamos pra casa, companheiro.
Enquanto cavalgava de volta, o vento carregava consigo o eco da placa balançando. E naquele som o rancheiro ouviu algo que o acompanharia até o fim dos seus dias. Um lembrete de que o deserto sempre cobra o que é devido. O rancho ficava num vale esquecido, cercado por montes baixos e um silêncio que parecia eterno. A madeira das cercas estava podre, o celeiro meio desabado, e o vento assobiava entre as frestas das tábuas como se contasse segredos antigos. O rancheiro sempre dissera que o deserto era o único vizinho confiável que lhe restava. Ao chegar, desmontou com cuidado. O cavalo tremia, cansado. A jovem Apache continuava inconsciente, a pele quente e suada. Ele a levou para dentro, deitou-a sobre uma velha cama de lona e ficou observando por um tempo, sem saber o que fazer. O rosto dela era jovem demais para tanta dor. Marcas de corda no pescoço, ferimentos nas mãos, arranhões pelo corpo. Ele lavou as feridas com água de poço, limpando o sangue seco e a poeira. O gesto era bruto, mas havia uma estranha delicadeza em seus movimentos, em a de quem teme causar mais dor a alguém que já sofreu demais. Quando terminou, cobriu-a com um lençol gasto e ficou de pé, imóvel. Do lado de fora, o céu escurecia. O vento soprava forte, fazendo render a porta. Ele acendeu o lampião, e a luz amarela projetou sombras trêmulas nas paredes. Horas se passaram até que ela despertasse. Um som baixo escapou dos lábios dela e meio gemido, meio suspiro. Os olhos se abriram, e o olhar foi direto nele, um olhar de medo e ódio, misturado. Ela tentou se erguer de repente, mas o corpo não respondeu. Caiu de volta no colchão, arfando. Calma, disse ele, com voz firme, mas não agressiva. Ninguém vai te fazer mal aqui. Ela não entendeu de imediato, ou fingiu não entender. A respiração vinha rápida. Procurou algo ao redor, qualquer coisa que pudesse servir de arma, mas só encontrou o olhar dele, parado, pesado. Ele recuou um passo, levantando as mãos em sinal de paz. Não vou tocar em você, tá certo? Só, precisa descansar. Silêncio. O único som era o estalar do lampião e o uivo distante de um coiote. Ela virou o rosto, evitando olhar. Ele percebeu a vergonha e a raiva misturadas ali, em a mesma mistura que ele próprio carregava. Passou um tempo sentado na cadeira de balanço, observando-a respirar. As lembranças vieram como fantasmas, o rosto da esposa morta, o lenço dela pendurado na cama, o campo de milho queimado. Ele se lembrou do dia em que a febre a levou, e do vazio que restou. Desde então, o rancho era só um abrigo de lembranças. Pegou uma caneca de ferro, encheu de água e a colocou ao lado dela. Bebe, disse, num tom quase gentil. Ela olhou desconfiada, mas a sede venceu. Tomou um gole, tossiu, depois mais um. A mão dela tremia. Ele sorriu de leve, um sorriso cansado. Tá vendo? Nenhum veneno. Ela murmurou algo em Apache, as palavras rápidas, carregadas de raiva. Ele não entendeu, mas sentiu o significado pelo tom. Eu sei, e respondeu, baixo. Eu também já fiz coisa que não devia. Ela o encarou, sem compreender se era confissão ou provocação. O lampião tremulou, e por um instante o rancheiro pareceu mais velho, mais cansado do que nunca. Mais tarde, preparou uma sopa rala e deixou perto da cama. Ela fingiu dormir, mas o cheiro a fez virar o rosto. Quando ele saiu, ela comeu em silêncio, com movimentos curtos, vigilantes. Naquela noite, a lua apareceu por entre as nuvens. Ele dormiu na cadeira, o rifle apoiado no joelho. A cada estalo do vento, ela abria os olhos, observando-o na penumbra. Tentou se mover, mas o corpo ainda doía. A cabeça latejava. E no meio do torpor, veio a lembrança, o fogo, os tiros, o som do cavalo do pai caindo. Os soldados rindo. Sussurrou palavras antigas em Apache, em orações, maldições, talvez as duas coisas. De manhã, quando o sol tingiu a janela, o rancheiro já estava do lado de fora, consertando a cerca.
O cavalo pastava perto do poço. Ela se levantou devagar, as pernas trêmulas. Caminhou até a mesa e viu algo que a fez congelar. Sobre a cadeira, pendurado, estava um distintivo de metal. Pequeno, sujo, mas inconfundível. Um distintivo de ex-soldado da cavalaria americana. O sangue dela ferveu. O rosto endureceu. O passado inteiro voltou como uma lâmina. Ela se moveu rápido, pegou a faca que ele usará na noite anterior para cortar a corda e o esperou entrar. Quando ele abriu a porta, a luz do sol bateu no metal da lâmina. Ele parou. Os dois se encararam, imóveis. Então é isso, disse ele, num sussurro cansado. Você viu. Ela avançou, mas o corpo fraquejou. A faca caiu. Ele a segurou antes que caísse no chão. Ela tentou resistir, socar, gritar e mais o mundo girou. O corpo dela se tornou leve outra vez, e tudo escureceu. Ele a deitou de novo na cama, respirando fundo. O distintivo ficou sobre a mesa, brilhando sob o sol que entrava pela janela. Ficou olhando para aquele pedaço de metal como quem olha um espelho. Murmurou. Ninguém perdoa, mesmo. Do lado de fora, o deserto esperava, impassível. O vento carregava o cheiro da terra quente e o silêncio de duas almas que já não sabiam se estavam vivas ou apenas tentando continuar existindo. O sol se erguia pesado, queimando tudo que tocava. 3 dias haviam se passado desde o desmaio da moça, e o rancho começava a parecer menos com um túmulo e mais com algo que lembrava a vida. O rancheiro, suado e coberto de poeira, batia estacas na cerca com golpes lentos e ritmados. Cada martelada parecia marcar o tempo, e seco, igual, sem pressa. A jovem Apache observava de longe, sentada na sombra do estábulo. O pescoço ainda mostrava o roxo da corda, mas os olhos já tinham voltado a brilhar. Não de gratidão, de desconfiança. E de curiosidade. Ele fingia não notar. De vez em quando, olhava de soslaio e via o vulto dela parado, imóvel como uma pedra. Se for ficar aí, pega um balde da água para os cavalos, disse ele, sem olhar. Ela hesitou, franzindo o senho. Mas foi. Caminhou devagar até o poço, pegou o balde e começou a encher. O vento soprava o cabelo escuro dela, e o rancheiro percebeu o quanto o deserto parecia menor quando ela estava ali, como se o lugar tivesse voltado a respirar. Ao meio-dia, ele parou o trabalho. Sentou na sombra da varanda, acendeu um cigarro e observou o horizonte. Ela estava recolhendo lenha, passos leves, calculados. A cada movimento, lançava um olhar de lado, pronta para fugir se ele se aproximasse demais. Cuidado com os espinhos, disse ele, quebrando o silêncio. Ela respondeu algo em Apache, curto, que soou como provocação. Ele deu um meio sorriso. Aposto que me xingou agora. Ela ergueu o queixo, desafiadora. Você fala demais. A voz era áspera, o inglês arrastado, mas firme. Ele riu baixo. Já me disseram isso antes. O resto do dia passou sem incidentes. À tarde, ela ajudou a varrer o celeiro e acendeu o fogo da cozinha. O rancheiro ficou impressionado com a rapidez dos gestos, a forma como ela parecia saber lidar com o deserto de um jeito que ele nunca entenderia. Esse lugar é prisão, disse ele, olhando a linha do horizonte. Ela o encarou. Para mim, é casa. Ele ficou calado. As palavras dela soaram simples, mas deixaram um eco fundo. Quando o sol começou a descer, o rancheiro ouviu o som distante de cavalos. Um grupo de 4 homens vinha pelo caminho de areia, e chapéus de abas largas, rifles cruzados no lombo. Ele praguejou baixinho e mandou a moça se esconder atrás do celeiro. Não sai até eu chamar. O tom era firme, de comando. Ela obedeceu. Os cavaleiros pararam em frente ao rancho. O que parecia o líder desmontou, olhando em volta com desconfiança. Boa tarde, senhor, e disse, sem sorriso. Estamos procurando uns índios fugitivos. Apache.
Mataram 2 homens na estrada de Bisbee. O rancheiro manteve o olhar frio. Não vi ninguém por aqui. Sozinho nesse fim de mundo? O homem insistiu, olhando para a casa. Difícil acreditar. Gosto do silêncio. O rancheiro deu um trago no cigarro, sem pressa. E o silêncio gosta de mim. Os outros riram, mas o líder não. Se encontrar algum deles, mande recado pra gente. Estão pagando bem. $100 por cabeça. O rancheiro assentiu com um leve aceno. Se eu vir, aviso. Eles montaram novamente. O líder lançou um último olhar demorado ao rancho e partiu. O som dos cascos desapareceu na poeira. O rancheiro esperou o silêncio voltar completamente antes de chamar. Pode sair. Ela surgiu da sombra, tensa. Os olhos denunciavam o medo. Eles matariam você também, disse ela, a voz rouca. Ele suspirou. Talvez. Mas deixá-los matar mais alguém não vai mudar nada. Ela olhou para ele por um instante longo. Ali, algo mudou. Não era confiança ainda, mas o primeiro passo. Ao cair da noite, ele acendeu uma fogueira no pátio. O céu estava limpo, e as estrelas pareciam arder. Ela se aproximou, sem que ele chamasse. Ficaram em silêncio por um tempo, ouvindo apenas o estalo do fogo e o canto distante dos coiotes. Então ele pegou algo do lado, um revólver antigo, limpo, com o cabo de madeira gasta. Entregou a ela. Sabe usar? Ela hesitou, depois balançou a cabeça. Aprende rápido, disse ele, e colocou o coldre no chão. Segura firme. Isso aqui não é brinquedo. É o que separa o medo da morte. Ela pegou a arma com as 2 mãos. O peso a surpreendeu. Ele se levantou e foi até um poste de madeira. Desenhou um círculo com carvão. Mira ali. Respira antes de atirar. Ela fez como ele disse. O disparo ecoou alto, assustando os cavalos. O tiro passou longe, levantando poeira. Ela abaixou o braço, irritada. Ele se aproximou, rindo baixinho. Melhor errar agora do que quando o inferno voltar. Ela olhou para ele, confusa. Inferno? Ele sempre volta, respondeu o rancheiro, olhando o horizonte escuro. Sempre. Ficaram em silêncio outra vez. O fogo crepitava, lançando fagulhas que subiam até se perder no céu. Ela devolveu o revólver, e por um instante seus dedos se tocaram. O rancheiro percebeu que o deserto estava mudando e ou talvez fosse ele quem mudava. E no olhar dela, ainda duro, havia algo novo, uma sombra de respeito ou de pressentimento. Porque ambos sabiam que o inferno realmente voltaria. E, quando viesse, já não seria possível fugir. O amanhecer chegou pesado, com o céu encoberto e o vento diferente. O rancheiro sentiu antes mesmo de abrir os olhos, naquele silêncio tenso que antecede a tempestade. O deserto, em certos dias, parecia prender a respiração. Ele saiu da casa, o rifle pendurado no ombro, e olhou o horizonte. A luz do sol ainda não havia rompido totalmente, mas já dava para ver rastros na areia. Cavalos. Muitos. O rancheiro fechou os punhos. O passado estava voltando. Entrou apressado. A moça Apache já estava de pé, como se também tivesse pressentido. Segurava a faca curta que sempre mantinha perto. Os olhos dela perguntavam o que as palavras ainda não tinham coragem de dizer. Eles voltaram, disse ele, a voz rouca, sem emoção. Ela respirou fundo. Quantos? Uns 6, talvez mais. Foi até o armário e pegou o rifle. Procuram você. Ela se aproximou. Então deixo eles me levar. Ele a encarou, sério. Não. Eles vão matar você. Talvez. Carregou a arma com calma, como quem já aceitou o destino. Mas não é mais só sobre mim, entende?
Ela balançou a cabeça, confusa. Por quê? Você é branco. O rancheiro respirou fundo. Porque um homem pode ser branco e ainda assim ter vergonha do que os brancos fizeram? Ela ficou em silêncio. O som distante de cavalos começou a crescer. Poeira se erguia no horizonte. Ele foi até a janela, mediu o tempo. Temos poucos minutos. A moça pegou o revólver que ele lhe dera dias antes. Eu luto também. Sei que luta, respondeu ele. Mas promete uma coisa, e se eu cair, você corre. Ela não respondeu. O primeiro tiro veio antes que pudessem planejar qualquer coisa. A bala acertou a cerca e estilhaçou a madeira. Em seguida, o grito dos homens ecoou. Aí dentro! O Apache e o traidor! O rancheiro virou uma mesa, criando uma barricada. Ela correu para o canto, observando a sombra dos inimigos se aproximando entre a poeira. O som dos cascos era ensurdecedor. 4 deles vieram pela frente, 2 pelos fundos. Ele atirou primeiro e rápido, certeiro. Um dos caçadores caiu do cavalo, o chapéu voando no ar. Ela disparou logo depois, o recuo da arma fazendo cambalear. O tiro pegou um no ombro. Outro se abaixou, gritando. Mas eles eram muitos. Um deles tacou fogo numa tocha e jogou-o contra o celeiro. Em segundos, o fogo subiu alto, iluminando o céu nublado com chamas alaranjadas. O rancheiro praguejou, carregando o rifle outra vez. O calor do fogo começou a se espalhar. O cheiro de madeira queimada e pólvora enchia o ar. Ela correu para a janela e viu o grupo cercando o rancho. Estão vindo de todos os lados. Ele olhou para ela e gritou, foge pelos fundos. Não. Ela respondeu. Não deixo você. Ele quis sorrir, mas o sangue frio da luta tomou conta. Atirou mais uma vez, acertando o joelho de um dos invasores. Outro respondeu com uma bala que passou a centímetros de sua cabeça. A porta rangeu, e 2 homens entraram de uma vez. Um golpeou o rancheiro com a coronha do rifle. Ele caiu, o ombro ardendo. Mas ainda teve força para sacar a faca e cortar o pescoço do inimigo. O segundo foi atingido por um tiro vindo de trás em a moça. O som dos tiros continuava. Os cavalos relinchavam, o fogo crepitava. O deserto, que até então parecia calmo, virou inferno. Ele sentiu o sangue escorrer pelo braço. Um tiro o atingira de raspão, mas a dor era profunda. Continua! Gritou, tossindo. Continua! Ela chorava, mas atirava. Errava e tentava de novo. As mãos tremiam, mas o olhar era firme. De repente, o barulho cessou. Fumaça. Silêncio. Ele respirou fundo, cambaleando, o rifle pendendo da mão. E então, do meio da poeira, surgiu o líder dos caçadores, e o mesmo que estivera ali dias antes. Tinha o olhar frio, um sorriso sujo e o rifle apontado. Devia ter dito a verdade, velho. Cuspiu no chão. Agora vai morrer por causa dela. O rancheiro tentou levantar a arma, mas o corpo não obedeceu. Estava sangrando demais. O som do tiro foi abafado. Por um segundo, ele achou que tinha sido atingido. Mas não foi ele. O caçador caiu para trás, o peito atravessado por uma bala. Ela estava atrás dele, ofegante, segurando o revólver com as 2 mãos. O rosto sujo de fuligem, as lágrimas misturadas com poeira. O rancheiro olhou para ela, surpreso e orgulhoso. Acabou? Perguntou, rouco. Ela olhou em volta. 3 corpos no chão, 2 fugindo ao longe. Acabou, sussurrou. Ele tentou sorrir, mas o corpo cedeu. Cambaleou, caiu de joelhos, depois de costas. Ela correu até ele, o sangue dele manchando suas mãos. Não fecha os olhos. Tô bem, e mentiu, com um sorriso fraco. Já levei piores.
Ela balançou a cabeça, chorando. Por que fez isso? Ele a olhou fundo. Porque o deserto não perdoa e mais às vezes, deixa a gente tentar de novo. Ela pressionou o ferimento, desesperada. O som do fogo consumindo o celeiro misturava-se ao farfalhar do vento. Ele tentou falar mais uma vez, mas tossiu sangue. A moça o segurou no colo, apoiando a cabeça dele no peito. Você é meu irmão de deserto, e disse ela, em Apache, baixinho. Ele fechou os olhos. O vento soprou forte, levantando cinzas e brasas. Por um momento, pareceu que o próprio deserto chorava junto. O fogo continuou queimando o rancho, lançando fumaça para o céu nublado. E quando a primeira gota de chuva caiu, ela ainda o segurava nos braços, o corpo quente começando a esfriar. A tempestade chegou, varrendo a poeira, apagando rastros, limpando o sangue. O rancheiro respirou pela última vez, os lábios se movendo num quase sorriso. Talvez, enfim, tivesse encontrado paz. E o deserto, silencioso, guardou o segredo dos dois. A manhã chegou lenta, como se o sol tivesse medo de nascer sobre aquele pedaço de terra queimado. O rancho era agora um monte de cinzas e madeira retorcida. O vento sussurrava entre as tábuas, trazendo o cheiro amargo de fumaça e sangue seco. O rancheiro abriu os olhos devagar. A dor no peito era profunda, mas não vinha só dos ferimentos. Vinha do silêncio. Chamou por ela e duas vezes. Nenhuma resposta. Levantou-se com esforço. O chão ainda estava quente em alguns pontos, e as pegadas dela marcavam a areia do lado de fora e mais, depois de alguns metros, sumiam. Levadas pelo vento. Entrou no que restava da casa. No meio da mesa que resistira ao fogo, havia algo que o fez parar. A faca Apache. A lâmina, curta e de cabo esculpido com desenhos tribais, brilhava sob a luz pálida da manhã. Ele a pegou, devagar, como se tocasse um pedaço da própria história. Era o sinal dela. Respeito. Perdão. Despedida. O rancheiro ficou ali por longos minutos, em silêncio. O deserto, ao redor, parecia respirar. Cada rajada de vento soava como uma lembrança, e risadas curtas, olhares trocados, palavras que nunca foram ditas. Depois, começou o trabalho. Enterrou os mortos um a um, sem pressa. Marcou as covas com cruzes feitas de galhos secos. Não pelos homens, mas pelo que eles representavam em o fim de um ciclo. Quando terminou, acendeu uma pequena fogueira diante delas. A chama tremulou, fraca, mas viva. Ele olhou para o céu aberto e murmurou uma prece simples, sem santos nem nomes. Apenas o tipo de oração que um homem faz quando não sabe mais para quem pedir ajuda. Que o vento leve, e o deserto guarde. O corvo apareceu no horizonte, planando baixo, como se rondasse o passado. Voou em círculos sobre a velha árvore onde, semanas antes, tudo começara, e o encontro, o medo, a escolha. O rancheiro seguiu o olhar até lá. Aquela árvore seca era o último testemunho de tudo que havia acontecido. E, mesmo sem folhas, ainda se erguia firme. Ele entendeu. O deserto não esquece. Só aprende a guardar. Sentou-se perto da fogueira, o corpo cansado, e observou o fogo devorar os pedaços do rancho que restaram. O crepitar das chamas lembrava o som distante de tiros. E, entre um estalo e outro, ele jurou ouvir a voz dela em suave, em Apache, dizendo algo que o vento traduziu como vive. Sorriu pela primeira vez em muitos dias. Um sorriso pequeno, quase tímido. No canto, o cavalo esperava, coberto de poeira, mas firme. Ele caminhou até o animal, com a faca na mão. Amarrada ao punho da sela, colocou a lâmina, como lembrança e promessa. Antes de montar, olhou uma última vez para o rancho. Era ali que seu passado terminava, e talvez começasse algo novo, mesmo que ele nunca soubesse o que. Montou devagar, ajeitou o chapéu e respirou fundo. O vento soprou forte, levantando redemoinhos de areia ao redor. E então partiu.
sem olhar para trás. O deserto se estendia à frente como um mar dourado, infinito. Cada passo do cavalo deixava marcas que o vento logo apagava, como se o próprio tempo quisesse esconder o caminho. O rancheiro seguiu em silêncio. No horizonte, o sol nascia de vez, cortando o céu com luz avermelhada. A vida voltava a pulsar, mesmo entre as cinzas. Enquanto cavalgava, pensou nela e na mulher Apache que lhe ensinara que o perdão não se diz, se vive. Que a coragem não está em matar, mas em proteger. Que o deserto, tão cruel, podia ser também abrigo. Lá atrás, o corvo ainda sobrevoava a velha árvore. Um ponto negro contra o céu alaranjado. Guardando. E esperando. O rancheiro ajeitou o poncho, apertou as rédeas e seguiu adiante. O vento carregava as últimas cinzas do rancho, misturando-as à poeira do deserto. E, com elas, iam também os restos de uma guerra e a dele, a dela, a de todos que tentaram sobreviver naquele pedaço de mundo sem lei. Diziam que o deserto não tinha memória. Mas ele sabia a verdade. O deserto lembra. Só não fala. E enquanto o sol subia no céu, ele cavalgou até se perder na linha distante do horizonte, em onde a areia encontra o céu e os segredos viram silêncio. Nem todo herói carrega uma estrela no peito. Alguns só carregam o peso do que fizeram e do que escolheram salvar. Cacto. Se essa história te tocou, deixa teu like, comenta o que o deserto te ensinou. E se inscreve para mais histórias do Velho Oeste, onde a poeira nunca se assenta.